videogame a noite todinha, né? É, o Atari. Olha, se eu pedisse uma arte dessa... Cante uma pra mim. Aparecia, fazia... O Instagram. Moderna, assim. É, o Instagram. Pronto, a arte. Quem, qualquer coisa. Ei, e o operador invisível. Olha. É controle remoto. É autônomo. É. Senhoras e senhores, o programa acabou. A todos meu muito obrigado pela audiência. Espero que você tenha uma ótima terça-feira. Amanhã nós voltaremos a partir das 5h45, horário de Manaus, na esperança de um novo dia, de um novo cenário, de um novo investimento. Muito obrigado. Obrigado, elenco. Obrigado a vocês. Obrigado a vocês de casa. E feliz Dia do Corno. Para você que é, para você que vai ser. Tá? Obrigado. Fiquem com a Crítica Notícia. Boa noite. Tchau.